Pico. Tá aqui dentro. Ixi. Sim. Cara, não quer. Pera, pai. Tá lá do fim. Como que tá ali no esgoto do que é a cozinha? Não tem uma bueira debaixo. Não tá sem nem. Muito bom, mas que placo. Falou. Olha, vem, mulher. Tá com a tua. Estou mandando um colírio.